substituída a equipa de arbitragem, já que o árbitro lesionado se recupera. E Gêmea da guarda-redes no Marcos. E a dupla que substitui a anterior, que era composta por Tomás Chitango e Vladimir Chicuia, é a dupla que arbitrou o jogo do Moura contra 4 de Junho. É o árbitro Onde e o António. Gangas. De Pedro do Ano. Estava a receber de Maria Kizelat. Pelo nível aqui de jogo que as equipas voltaram a trazer, nem parece que houve uma paragem. De aproximadamente 10 minutos ou mais. Guineia. Parece que está a ser já assistida a guarda-redes a cada pessoal do Porto, do Vitor, a Dulcineia Marques. Parece que está recuperada e vai permanecer. Parece que vai permanecer. Vai. Poxa. É uma grande jogadora. Ela sabe a importância dela na quadra. Por isso aguenta e mantém-se para ajudar suas colegas. A Georgina não pode estar a forçar o lance, elas estão em superioridade numérica. O treinador está a pedir que continue a decalagem. É bom que termine no lado esquerdo, onde está a sua ponta, a número 6, a mão aberta. Senão dificulta muito. Poxa. Elas estão a amarrar muito o jogo, Eric. A necessidade de soltar a bola para as pontas, elas estão abertas. E a casa pessoal tem que aproveitar isso. Agora está no passivo, acho que só tem mais um passe ou dois. Está. Poxa, assim fica difícil. Assim fica difícil. É necessário que ela cumpra com as recomendações do técnico, que ia circular mais a bola, porque senão começa a dificultar o seu ataque. Ele é que a quinta já assistir. Tayane, mas foi travado e falta por Cristina e Dalino. Naira fazer um passe errado com uma recuperação rápida de Georgina. Boas. O golo de André Chivinda. Depois de tanto tempo, cada pessoal do Porto Beto finalmente consegue finalizar mais uma bola.
Matumona. E o professor Luiz parece que está chateado com a sua equipa. Pois está. Manda já sentar lá no fundo. Pois. Porque ele não vai entrar agora. E já não vai. Pois. Parece que está com ideias de mandar também a Vilma para lá. Está já a aquecer. Está já a aquecer a. Matias. Pois. A Suzete. Marília, não falha. Não falha. Falha. A Marília não falha, mas Georgina erra com frequência. E agora? Tem que ter calma, está muito nervosa. O motor desta equipa da Casa do Futebol de Porto Lobito. Se ver com esse tipo de comportamento, vai prejudicar a equipa. E o técnico notou já essa precipitação dela e manda na quadra a jogadora número 3, a Madalena Vung. Madalena Vung, de facto, é também. Marina Matumona. A irmã mais Magda Kazanga. E sócia. Pois. Que defesa. Lá está José Matias. Que recuperação. É uma grande jogadora, é aquilo que eu disse. Não, Celcia, é a melhor. É incrível. Na posição que ela atua. É incrível. Na atualidade não tem como. Justifica. Ela é muito rápida ao atacar e é muito rápida a defender. Parece incansável. Jéssica Soliça, chamada a substituir Maria Castro. E a responder. Foi orientada por. Pois, ela sabe sim, se também errar, irá até o fundo. E ela está com medo disso, por isso acerta. Técnico faz entrar também Alexandra Chaca. Pois. Já com o intuito de fazer recuperar o jogo, está muito intenso. E jogadoras da Casa Pessoal do Porto Lobito não tem uma rodagem semelhante à do Pedro. Então a gerência de plateau será muito importante para poder aguentar essa carga do Pedro. José Matias. A jogar com os. Isso aqui não! Não! Quer. Compromete, não quer sentar. Pois, não quer. E ela está a dizer, professor Luiz, eu não quero ir para o fundo também. Jéssica Soliça, que de resto saiu da época finda do 1 de agosto para o Luanda. É um atleta também a representar a Polícia Militar do R20. É um reforço que vale a pena, pelo nível de qualidade que está aqui a apresentar, vale a pena reforçar. E é por ser uma grande jogadora que ela está a atuar nos maiores clubes de África. Que é o Pedro Luanda, 1 de agosto, obviamente. Isaura Jorge também. A semelhança de Graziella Feira. Uma. Agora vai ser chamada. Minutos fora da quadra, sem necessidade. A inexperiência. A falta de disciplina tática às vezes causa essas situações. Tem que. Lila Marques. É uma gêmea da Dulcineia Marques, a guarda-redes da Casa do Porto Lobito. Anga. Alexandra. Jéssica
e volta na quadra a jogadora número 10 da casa. Pois, ela voltou. Vamos lá ver se agora consegue responder. Acho esse... Tem. Vai ajudar. E tem de tirar já. E tem de tirar já. Ela tem que facilitar. De que... Ela tem de facilitar a circulação de bola. Ela é a cabeça, é o centro. É necessário que ela mantenha-se calma, sem exigência, sem responsabilidade assumida, para poder fazer um jogo bonito. E é uma jogadora com muita qualidade. Com muita qualidade. Por isso que ela não fica muito tempo no banco, pessoal. Não demora muito tempo para voltar para a quadra, por causa da qualidade que ela oferece. É necessário que ela esteja calma, é mais um jogo e será possível, se ela estiver calma. Menganga. Stefania Venâncio. A marcar mais um para o Petro do Lado. Deu 8 da formação. E entra agora na quadra a Judite Cardoso. Essa Judite que vem do Ambo. Ela esteve a representar, acho que até a Taça de Angola, a equipa da Escolinha São João. Sim. É uma jogadora que joga na posição de lateral. Vamos lá ver se conseguiria superar a grande defensora do Pedro de Luanda. A Suzete. Georgina. A conseguir entre as pernas da grande bar. Pois. Para Isabel Chico. A Georgina não pode fazer isso. Tem que ter mais calma, circular mais a bola. Assim será difícil. O Pedro Luanda tá muito forte na sua linha defensiva, de que é composta por 5 jogadoras. A Georgina é baixa e com pouca boas. Mais um golo. Pois. A Georgina é muito mais baixa. Com relação a Stefania, não pode continuar a forçar o ataque ali no centro. Será muito difícil. A casa pessoal a subir agora a sua linha defensiva. Está mais forte, mais agressiva na defesa e consequência dessa boa defesa ou dessa boa atitude é a recuperação de bola. Georgina. A Georgina me faz imaginar os tempos que a Marília começou. Era assim, guerreira e muito forte, com muita garra e muita determinação.
Pula a primeira. A segunda. E bate. Bate a grande barra. Pois. 2, 5, parece que 3 ou 4 são da Georgina. Os golos da Casa Pessoal. São 3. 3 da Georgina, 2 da Sandra Chivina. Pois. Essa do Cineia, está a ser muito, muito importante para, para a defesa ou para que o resultado não esteja muito, muito, muito esticado. Já marca 3. É nesse momento que o marcador. Pois. Pois. E não está na quadra, não faz, não faz, não faz. Não faz 10 minutos. Não, não faz 10, pois é. Opas, opas. José, para esta. Esta. A converter mais uma. Já vai com 4 golos. Melhor marcadora da partida e, da, e do Preto de Luanda. E parece que o selecionador Luiz está preocupado com a Georgina. Manda subir a jogadora número 23, Alexandra Chaka, para que neutralize a atacante. Está sendo muito crucial para o ataque do, da casa pessoal do Porto Lobito. Bater. A Dulcineia tá bem, ela tá bem. Tá fazendo defesas muito, muito, muito pontuais, muito certeiras. E que as jogadoras defendem devem ajudá-la, né? Convertendo os lances que estão a desperdiçar. É difícil. Pois, uma jogadora muito forte. Tivela com o Lori Matumã. Arrancar mais um livre de 7 metros. E uma exclusão. Tá um bom jogo. Agora falta menos de 30 segundos para o jogo terminar. Vamos lá ver se a Georgina consegue acertar. Sim. Opa. Opa. No mesmo lado.
Meu Deus, e o Pedro Luanda desperdiça mais um ataque de 20 segundos. O grande Pedro Luanda. Não pode acontecer em uma equipa que nem essa, a vice-campeã africana, que é o Pedro Luanda. Não pode voltar a acontecer. As jogadoras parece que estiveram perdidas, sem uma orientação lógica do que iam fazer com a bola durante os 20 segundos. Vamos ao A Federação Angolana de Handball realiza entre 13 e 25 de maio o 45º Campeonato Nacional Sénior Feminino de Handball na província de Benguela. O regaço da modalidade. O melhor do handball africano vai ser destaque em terras das Acácias Rubras e dos Flamingos. Parceria: Associação Provincial de Handball de Benguela. Apoio institucional: Governo Provincial de Benguela. Patrocínio: Total Energia. Endiama, Catoca, Sonangol, Unitel, Sonils, Bai e Pura. A Federação Angolana de Handball realiza entre 13 e 25 de maio o 45º Campeonato Nacional Sénior Feminino de Handball na província de Benguela. O regaço da modalidade. O melhor do handball africano vai ser destaque em terras das Acácias Rubras e dos Flamingos. Parceria: Associação Provincial de Handball de Benguela. Apoio institucional: Governo Provincial de Benguela. Patrocínio: Total Energia. Endiama, Catoca, Sonangol, Unitel, Sonils, Bai e Pura. A Federação Angolana de Handball realiza entre 13 e 25 de maio o 45º Campeonato Nacional Sénior Feminino de Handball na província de Benguela. O regaço da modalidade. O melhor do handball africano vai ser destaque em terras das Acácias Rubras e dos Flamingos. Parceria: Associação Provincial de Handball de Benguela. Apoio institucional: Governo Provincial de Benguela. Patrocínio: Total Energia. Endiama, Catoca, Sonangol, Unitel, Sonils, Bai e Pura. A Federação Angolana de Handball realiza entre 13 e 25 de maio o 45º Campeonato Nacional Sénior Feminino de Handball na província de Benguela. O regaço da modalidade. O melhor do handball africano vai ser destaque em terras das Acácias Rubras e dos Flamingos. Parceria: Associação Provincial de Handball de Benguela. Apoio institucional: Governo Provincial de Benguela. Patrocínio: Total Energia. Endiama, Catoca, Sonangol, Unitel, Sonils, Bai e Pura. A Federação Angolana de Handball realiza entre 13 e 25 de maio o 45º Campeonato Nacional Sénior Feminino de Handball na província de Benguela. O regaço da modalidade. O melhor do handball africano vai ser destaque em terras das Acácias Rubras e dos Flamingos. Parceria: Associação Provincial de Handball de Benguela. Apoio institucional: Governo Provincial de Benguela. Patrocínio: Total Energia. Endiama, Catoca, Sonangol, Unitel, Sonils, Bai e Pura. A Federação Angolana de Handball realiza entre 13 e 25 de maio o 45º Campeonato Nacional Sénior Feminino de Handball na província de Benguela. O regaço da modalidade. O melhor do handball africano vai ser destaque em terras das Acácias Rubras e dos Flamingos. Parceria: Associação Provincial de Handball de Benguela. Apoio institucional: Governo Provincial de Benguela. Patrocínio: Total Energia. Endiama, Catoca, Sonangol, Unitel, Sonils, Bai e Pura. A Federação Angolana de Handball realiza entre 13 e 25 de maio o 45º Campeonato Nacional Sénior Feminino de Handball na província de Benguela. O regaço da modalidade. O melhor do handball africano vai ser destaque em terras das Acácias Rubras e dos Flamingos. Parceria: Associação Provincial de Handball de Benguela. Apoio institucional: Governo Provincial de Benguela. Patrocínio: Total Energia. Endiama, Catoca, Sonangol, Unitel, Sonils, Bai e Pura. A Federação Angolana de Handball realiza entre 13 e 25 de maio o 45º Campeonato Nacional Sénior Feminino de Handball na província de Benguela. O regaço da modalidade.
O melhor do handball africano vai ser destaque em terras das Acácias Rubras e dos Flamingos. Parceria: Associação Provincial de Handball de Benguela. Apoio institucional: Governo Provincial de Benguela. Patrocínio: Total Energia, Endiama, Catoca, Sonangol, Unitel, Sonils, Bai e Pura. A Federação Angolana de Handball realiza entre 13 e 25 de maio o 45º Campeonato Nacional Sénior Feminino de Handball na província de Benguela. O regaço da modalidade. O melhor do handball africano vai ser destaque em terras das Acácias Rubras e dos Flamingos. Parceria: Associação Provincial de Handball de Benguela. Apoio institucional: Governo Provincial de Benguela. Patrocínio: Total Energia, Endiama, Catoca, Sonangol, Unitel, Sonils, Bai e Pura. A Federação Angolana de Handball realiza entre 13 e 25 de maio o 45º Campeonato Nacional Sénior Feminino de Handball na província de Benguela. O regaço da modalidade. O melhor do handball africano vai ser destaque em terras das Acácias Rubras e dos Flamingos. Parceria: Associação Provincial de Handball de Benguela. Apoio institucional: Governo Provincial de Benguela. Patrocínio: Total Energia, Endiama, Catoca, Sonangol, Unitel, Sonils, Bai e Pura. A Federação Angolana de Handball realiza entre 13 e 25 de maio o 45º Campeonato Nacional Sénior Feminino de Handball na província de Benguela. O regaço da modalidade. O melhor do handball africano vai ser destaque em terras das Acácias Rubras e dos Flamingos. Parceria: Associação Provincial de Handball de Benguela. Apoio institucional: Governo Provincial de Benguela. Patrocínio: Total Energia, Endiama, Catoca, Sonangol, Unitel, Sonils, Bai e Pura. A Federação Angolana de Handball realiza entre 13 e 25 de maio o 45º Campeonato Nacional Sénior Feminino de Handball na província de Benguela. O regaço da modalidade. O melhor do handball africano vai ser destaque em terras das Acácias Rubras e dos Flamingos. Parceria: Associação Provincial de Handball de Benguela. Apoio institucional: Governo Provincial de Benguela. Patrocínio: Total Energia, Endiama, Catoca, Sonangol, Unitel, Sonils, Bai e Pura. A Federação Angolana de Handball realiza entre 13 e 25 de maio o 45º Campeonato Nacional Sénior Feminino de Handball na província de Benguela. O regaço da modalidade. O melhor do handball africano vai ser destaque em terras das Acácias Rubras e dos Flamingos. Parceria: Associação Provincial de Handball de Benguela. Apoio institucional: Governo Provincial de Benguela. Patrocínio: Total Energia, Endiama, Catoca, Sonangol, Unitel, Sonils, Bai e Pura. A Federação Angolana de Handball realiza entre 13 e 25 de maio o 45º Campeonato Nacional Sénior Feminino de Handball na província de Benguela. O regaço da modalidade. O melhor do handball africano vai ser destaque em terras das Acácias Rubras e dos Flamingos. Parceria: Associação Provincial de Handball de Benguela. Apoio institucional: Governo Provincial de Benguela. Patrocínio: Total Energia, Endiama, Catoca, Sonangol, Unitel, Sonils, Bai e Pura. A Federação Angolana de Handball realiza entre 13 e 25 de maio o 45º Campeonato Nacional Sénior Feminino de Handball na província de Benguela. O regaço da modalidade. O melhor do handball africano vai ser destaque em terras das Acácias Rubras e dos Flamingos. Parceria: Associação Provincial de Handball de Benguela. Apoio institucional: Governo Provincial de Benguela. Patrocínio: Total Energia, Endiama, Catoca, Sonangol, Unitel, Sonils, Bai e Pura. A Federação Angolana de Handball realiza entre 13 e 25 de maio o 45º Campeonato Nacional Sénior Feminino de Handball na província de Benguela. O regaço da modalidade. O melhor do handball africano vai ser destaque em terras das Acácias Rubras e dos Flamingos. Parceria: Associação Provincial de Handball de Benguela. Apoio institucional: Governo Provincial de Benguela. Patrocínio: Total Energia, Endiama, Catoca, Sonangol, Unitel, Sonils, Bai e Pura.
A Federação Angolana de Handball realiza entre 13 e 25 de maio o 45º Campeonato Nacional Sénior Feminino de Handball na província de Benguela. O regaço da modalidade. O melhor do handball africano vai ser destaque em terras das acácias rubras e dos flamingos. Parceria: Associação Provincial de Handball de Benguela. Apoio institucional: Governo Provincial de Benguela. Patrocínio: Total Energia, Endiama, Catoca, Sonangol, Unitel, Sonils, Bai e Pura. A Federação Angolana de Handball realiza entre 13 e 25 de maio o 45º Campeonato Nacional Sénior Feminino de Handball na província de Benguela. O regaço da modalidade. O melhor do handball africano vai ser destaque em terras das acácias rubras e dos flamingos. Parceria: Associação Provincial de Handball de Benguela. Apoio institucional: Governo Provincial de Benguela. Patrocínio: Total Energia, Endiama, Catoca, Sonangol, Unitel, Sonils, Bai e Pura. A Federação Angolana de Handball realiza entre 13 e 25 de maio o 45º Campeonato Nacional Sénior Feminino de Handball na província de Benguela. O regaço da Marina Mato Mona. E perdeu a oportunidade de reduzir para. Devemos realçar o grande movimento técnico de Georgina. Tá. Fidel. E não pode continuar a jogar assim. É bom que os jogadores me passaram boa orientação sobre o que está a acontecer no jogo. Tem a estatística, o papel importantíssimo do assistente técnico para poder informar quantas bolas falhou ou quantas bolas perdeu no turnover. Talvez lhe mantenha mais lúcida do que está fazendo na quadra. Como tu dizes, Eric, o posto KM. A grande Marília. É um posto KM. Marília que zeleta. Turbo. Grande promenó técnico. Maúdo Xavier. Grande promenó. Porsche KN. Maria. Motor. Biturbo. V8. Maria Kizalé. É muito veloz esta jogadora de Petra do Anda. Muito tecnicista. Dificilmente quando acelera ela falha.
nessa partida parece que não falhou nenhum lance. Marília é espetacular. A Tayane tem que ter cuidado. Essas defesas podem correr a uma sanção de 2 minutos. Deve ter cuidado. Um golo. O Lourinho a falhar. E a experiente Teresa da Almeida Bá a fazer uma grande defesa. A utilizar bem o seu porto físico. Não era com a quinta, se a falhar mais uma bola. E é o segundo, 2 minutos para Vila. Georgina, bater. 2 minutos. Esse é o segundo. Pois, é o segundo, sim, é o segundo. Vermelho, para fora. Ainda falta muito. Terá de ter muito cuidado, a Vilma. Mas é uma jogadora bastante influente. Muito importante aqui. Para o patrão. Que a Chelsea tá um pouco apagada nessa partida. Hoje. Sim, é a segunda. Exclusão de. Fazer das suas, aparecer que nem um relâmpago, muito forte, muito rápida e a finalizar com certeza.
diferença, 14 a 7, aos 7 minutos. A formação. Mais um livre de 7 metros para a formação do Pedro Luanda. E vai Marília para converter. Pois está. Mas há poucas jogadoras no plantel da Casa Pessoa do Porto Vito com muita qualidade nem ela. Por isso fica meio difícil mantê-la no banco e arriscar muito. Mantê-la em campo e não ajudar, melhor tentar alguém que eventualmente ajude. Pois, mas seja alguém que esteja pelo menos a nível. Agora, se a pessoa não troca, creio que é porque há muito pouca pessoa, muito solista. Que defesa! Grande defesa! Sim, né? Acho que é solista. A Solista tem que ter cuidado, porque o professor Luiz manda para o banco e ir para o fundo. Pois, tem que ter cuidado. Pergunta a Maria Caetano. Até agora, já não volta. E está mesmo no fundo. E é isso que a equipa técnica tem de fazer já faz um tempo, né? É dar orientações claras para a jogadora poder ultrapassar essa muralha do Pedro de Luanda. Epa! Pois. Seguido por Mercedes. Vitor! Seguido por Mercedes. Felizmente Mercedes conseguiu. Felizmente. Mas vamos ver as próximas vezes se consegue Mercedes. É falta. É livre de 7. É livre de 7 metros. E chamada a marcar. Marília. E entra Alice. Entra Alice. Na baliza de casa, da Casa Pessoal de Porto Rico. E assinala mais um. Um motor V8. É, um motor biturbo V8. Hoje, biturbo. Tem de soltar a bola, a Georgina tem de soltar a bola. Ela faz um belo promenor, mas solta a bola. Tem de perceber que se não jogar com os colegas, não vai resolver o problema. Puxa, a colega esteve aberta lá na ponta, que soltasse a bola e que a colega arriscaria. Vai que desce em uma afirmação perfeita e golo. Não pode ser ambiciosa nesses casos.
Mais um livre de 7 metros. E converte Marília. Pois, e aparecer a não é Lária, é a Florença. Sim. E é isso, quando são chamadas as pontas, elas conseguem responder. Tem que ser chamadas mais vezes, porque são jogadoras que estão a conseguir finalizar. E justifica, é um golo apontado pela Stefania, bem posicionada, boa recepção e boa finalização. E viola a linha lateral, Naira. Violou a linha lateral. Embora o Petro de Luana esteja a ganhar, mas parece ser um jogo muito forçado. Muito forçado e muito cansativo. Estão a correr realmente. E a Casa Pessoal do Porto do Bito está a usar uma defesa que não está a ser também muito fácil para o Petro de Luana. Tem que superá-la. E não consegue. Pois. Olha aqui pela importância do jogo. Até agora, o professor Luiz não ter a guardiã. Não ter a guardiã. Continua e permanece a Teresa de Almeida Bá. A Federação Angolana de Handball realiza entre 13 e 25 de maio o 40º...
Não. Boa recuperação. De Maud. Maud Xavier. Maud. Pegar bem esta bola. Lançada por Bucinea Marques. Georgina Civella. Jorge Leina. Geu Civella. Que pormenor técnico de Georgina. Infeliz foi a Hilária. Não conseguiu converter esse lance em golo. Mas que pormenor de Georgina. Que pormenor. Mais uma defesa, mais uma defesa do Cineia. O Petro pode vencer de 10 gols de diferença, quando estamos a quase 10 minutos do término. Mas está de parabéns à Casa Pessoal do Porto de Lobito. Tem feito um esforço enorme para parar esse ataque mortífero do Petro, que é composto por Marília, por Chelsea, entre outras. E pronto, está de parabéns. Mais um lance dispersado pela Casa Pessoal do Porto Lobito. Pois. São estes lances que no final do jogo lhe darão o resultado final. Quem mais falha, corre o risco de perder o jogo. E a segunda exclusão já de Georgina. Acho que já é a segunda. Sim. E falha a Marília. Sim, detentor dos livres de 7 metros, essa é
E é a primeira falha. Marília, mais uma vez, com um grande promenor e faz um passo. Não, não. A Marília fez um grande promenor técnico para facilitar a finalização de Stefania. Sim. Muito boa jogada também. E finalmente o professor Luís chama Cândida Mundombo. Cândida Mundombo vai finalmente entrar. Pois. Marília, ela faz tão. Faz essas coisas de uma maneira muito simples. Ou faz parecer muito simples. E a sorrir. E entra para a partida a Zolinda Santos, cada pessoa do Porto do Vito. Jogo com para se contar a falta. O resultado já está praticamente. Já está o resultado. Os números é que poderão alterar ao longo destes 7 minutos que ainda restam por jogar. O 4 o maior ou menor da velha formação da casa do jogo do Vitor, que entre aspas chega-se já está tirado. Pois já. Era de princípio, sabia-se que o Petro era favorito para esse jogo. O Petro faz bem o seu trabalho defensivo. Mas, de relação aqui, a casa pessoal do Porto do Vito cometeu muitas falhas, perdeu muitas bolas, muitos turnovers, que condicionaram muito, muito o seu jogo. Porque se não falhassem muito, creio eu que a diferença de golos seria diferente. Mas sabia-se já que a vitória seria Petro de Luanda, pela experiência e não só. Possibilidade de estar de onde estava. Pois não, e a sua colega, a Judite Cardoso, esteve posicionada. Podia muito bem deixar a bola para ela. Pois. Thank you.
Mais um lance perdido por parte da casa pessoal do Porto do Vito. Pois já. Realmente ela não quer ir para o banco e ir lá para o fundo. Não. Pois. E já não vai. Creio eu que já não vai. A formação da casa do Porto do Vito, que marca um gol agora por Sandra Sivinda. Bela finalização Suzeta levou 2 minutos pro protesto. Protestou. Defesa Alice. Agora na reta final do jogo, Eric, eu arrisco que o Porto KM, vai a leilão. Vai acelerar ainda. Vai a leilão. Está valorizado. É MVP. Estou em crer. Pelo jogaço que fez, pela influência que ela teve no resultado a favor do Pedro Luanda. Pois, são esses desperdícios, esses turnovers, essas percas de bolas que condicionaram muito no resultado da casa pessoal. É que fizeram muitos turnovers, perderam muito a bola e o Petro finalizou muitos lances. Mais um, Nayaka Quintas. E pronto, é de grão em grão que se faz. Pois. Está muito bem a Honorina Naldo na segunda parte. Muito forte. E acertar uma parte dos lances que ela. Que ela vai até a baliza. Agora o
Chefe Baiano, se não se importar, deixa eu ver primeiro o da casa pessoal, depois eu sou a tia e a MVP, para não fazer assim coisa. Mas ouve, fica mesmo aqui, é rápido, essa é uma pergunta. Depois do encontro ter terminado, professor Nelson é o timoneiro da formação da casa do pessoal. Mister, sente que a sua equipa bateu-se bem antes do Petro de Luanda, que é tão somente a vice-campeã africana? Sim, com certeza batemos bem com o Petro, muito embora. Batemos muito bem com o Petro, muito embora. Falhamos demais, falhamos em demasia. Se calhar isso ditou o resultado, o volume de resultado. Houve muitos falhanços. Acho que temos que melhorar muito o nosso ataque, de modo a melhorar jogo após jogo. Ok, professor. Sim. Obrigado, boa sorte para os próximos. Obrigado, partidos. Sim. Vamos ouvir o coach Baiano, é o adjunto de Luís Chaves na formação de tricolor. Mister, hoje foi um jogo que, para aquilo que nos deu a ver, teve algum grau de dificuldade, ou nem por isso, na sua visão? Inicialmente quero dizer que mais uma vez conseguimos alcançar um objetivo, que era de vencer esse jogo. Agora, é natural que durante o jogo aconteçam algumas situações de desconcentração. Foi isso que aconteceu, mas logo as meninas conseguiram dar conta do que estava a acontecer e veio a força lá de baixo e nós conseguimos ultrapassar o que estava a dificuldade. Obrigado, professor. Boa sorte. Coach Baiano é adjunto de Luís Chaves no comando técnico da formação do Petro de Luanda. Vamos ouvir a atleta que é considerada um Porsche Cayenne Biturbo, porque é a combinação de velocidade, força, elegância e, acima de tudo, eficácia. Marília Kizelete, qual é o sentimento que vive? Foi eleita MVP do desafio. Eu penso que esse prémio não é individual, é coletivo, porque se eu fui MVP hoje é porque as colegas contribuíram. Muito obrigada à equipa.
Marília, a curiosidade dos nossos internautas é saberem onde vai buscar tanta velocidade. Sim, acho que já é genético. É natural. Obrigado, Marília, boa sorte para os próximos desafios. Marília Kizelete foi a eleita a MVP da partida. Ela que anotou neste encontro 10 golos, foi eleita assim a MVP do encontro. Custódio, que é a quinta. Vamos então ao resumo deste encontro. Bem, foi uma boa partida, bem disputada para as duas equipas. Pena que a Casa Pessoal falhou muito, falhou bastante, teve muitos turnovers e isso condicionou o seu resultado. O Pedro Luanda, como sempre, guerreiro, batalhadores, com jogadoras muito bem sacadas, como a Marília, que foi MVP, conseguiu acelerar e conseguiu destacar-se e conseguiu fazer a diferença, conseguiu marcar tantos golos que fez realmente, realmente a diferença. Tanto parabéns ao Pedro, que continua a trabalhar por dia após dias, e a Casa Pessoal do Porto do Vito, que continua também a trabalhar, porque é uma equipa próspera, com muita juventude e que tudo dará certo daqui a uns anos. O Pedro Luanda está ciente de que daqui para frente vão ser jogos a doer. Pois, e com isso nós lutamos pela gerência do plantel. O professor Luís acabou por rodar o plantel todo para que não canse por excesso uma só jogadora, excesso Amarilha, esteve em campo e justifica porque esteve em campo. E talvez a guarda-reda, Teresa de Almeida Bá. É muito importante rodar o plantel quando posteriormente segue esse jogo muito, muito, muito ferrenhos. Obrigado, Custódio Quinta, o comentador em serviço da Televisão da Federação Angolana de Handball. Obrigado, Custódio. Estamos juntos. E bem, nós colocamos ponto final a mais uma transmissão em direto na Televisão da Federação Angolana de Handball. Hoje narramos mais 6 jogos, conforme estavam assim previstos. Amanhã é dia de folga geral. Não haverá jogo, mas nós certamente vamos continuar a fazer o trabalho de casa para que, obviamente, na sexta-feira possamos levar o melhor do handball a nível nacional. Pedro Luanda venceu a Casa do Pessoal do Porto Lobito. Nós colocamos ponto final a mais uma transmissão. A todos vocês, o nosso muito boa noite. Obrigado e até à próxima transmissão. Isto para a sexta-feira. Boa noite e até já.